neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Veja você, porque eu queria gravar isto e enviar isto para o povo. A hora tem chegado. A verdade tem que ser conhecida. E apacentava Moisés o rebanho de Jetro, seu sogro, sacerdote em Midian. E levou o rebanho atrás do deserto e veio ao monte de Deus, a Horebe. E apareceu-lhe o anjo do Senhor em uma chama de fogo do meio de uma sarça. E olhou, e eis que a sarça ardia no fogo, e a sarça não se consumia. Seu amor transformou.
Agora veja você, porque eu queria gravar isto e enviar isto para o povo. A hora tem chegado, a verdade tem que ser conhecida. Ouvintes, esta declaração é do profeta desta era, em mais uma de suas mensagens, que é o terceiro Êxodo. Agora veja você, porque eu queria gravar isto e enviar isto para o povo. A hora tem chegado, a verdade tem que ser conhecida. Ele não se considerou um homem da era, mas, na verdade, ele foi o homem da era de Laodiceia. É claro que isso não é para os sistemas. Elias não foi nada para o sistema de Acabe, de Jezabel. João Batista tampouco foi alguma coisa para Herodias, Herodes. Mas sempre você observa isto, para aquela viúva de Serepta de Sidom, Elias tinha a palavra do Senhor em sua boca. O homem é levantado pelo poder intelectual, financeiro, monetário, político, religioso. Mas ele se levanta para cair. Se levanta para ser destruído. Este poder é destrutivo e é enganoso. Então ele traz ao poder, o homem natural, o homem intelectual, e ele faz oposição ao homem que é levantado pelo poder espiritual, pelo poder de Deus. Então, em síntese, nós concluímos que este homem levantado pelo poder de Deus não seria de fato levantado pelo poder de Deus se ele não sofresse a oposição, principalmente
do sistema do poder religioso, que é acompanhado, que tem a sua substância em intelecto, política e dinheiro. Nós vemos isto que aconteceu lá no passado, lá no princípio. Temos José como um exemplo, quando ele era espiritual e foi levantado de uma forma contraditória pelo poder de Deus, para logo todo o povo seu sofrer a oposição de Ramsés, que por sua vez era levantado pelo poder intelectual, financeiro, político, religioso. E nós vemos a mesma coisa nesse instante, um poder intelectual entrelaçando no meio das igrejas. O diabo não tem nada que fazer fora da igreja. Ele não tem que fazer nada com o mundo pagão. Por si já está sem lei, perdido. Então ele tem a ver com a igreja. Ele não teria campo de ação. E nem por que batalhar, trabalhar dia e noite, se não houvesse um terreno, se não houvesse uma mulher para ele tratar com ela. E a mulher fala exatamente da igreja, de todo o sistema eclesiástico, que por fim, tendo o intelectual, o político, o financeiro, o religioso, não importa com nada a respeito do que a Bíblia diz. Abandonam a Bíblia? Ignoram a Bíblia? Não. Preparam intelectualmente intérpretes para si, para interpretar a Bíblia. Aí é onde mora a astúcia do maligno. Ele interpretou a Bíblia para Eva lá no Éden. E ela creu na sua interpretação, e daí aconteceu o que aconteceu. Então eles têm o seu próprio sistema e ignoram a Bíblia como ela é, da forma profética, apostólica, pentecostal, no sentido da palavra pentecostal. E esse sistema se dirige e se apoia, se sustenta no que a igreja diz. Não pense você que os protestantes estão fora disso. Eles têm se entrelaçado exatamente naquilo, formando alas e grupos, elementos suficientes para haver um ecumenismo, a união das igrejas. Ora, se fosse somente uma, a igreja, a grande meretriz, então o diabo não teria essa astúcia para enganar os chamados crentes. Teria que haver uma multiplicidade de igrejas, de princípios religiosos. Você vê que quando Deus tirou os ossos, desmontou aquele animal belo que tinha faculdade para falar,
estava entre o chimpanzé e o homem. Ele criou um sistema para aquele espírito. E o sistema são várias espécies de cobras, de serpentes. Não existe somente uma qualidade de serpente, de cobra, mas todas elas, sendo venenosas, matam. É veneno. A Bíblia não falha. Mostrar isto causa ira, ódio. Por quê? Porque se trata de uma verdade. Quando uma coisa que não é verdade é citada, não causa ódio, não causa ira. Prova, sim, claro. A serpente foi desmontada e aquilo virou espécies de cobras. Cada uma com uma espécie de veneno, mas todos eles matando. Veja aí, cascavel com aquele excesso de vitamina A que cega a pessoa na hora. Veja Arucuçu, e por isso tem que existir o soro antiofídico, porque não conhecendo a espécie da cobra que picou a pessoa, então tem que aplicar um antiofídico que serve para todas elas. Se você pega a cobra e leva para o médico, para o hospital, pode identificar realmente a serpente, então ele vai ter o soro específico para aquele tipo de veneno. Mas se não, existe um, graças a Deus, que é o antiofídico, e serve para todas. Agora, aqui está o que serve para todos. Esses venenos são neutralizados, porque Jesus se fez pecado. Você vê que eles injetam aquilo no cavalo. O cavalo é uma cobaia. E faz daquilo uma salvação para o homem que é picado com a cobra, pela cobra. Jesus passou por esse processo. Paulo diz, a Bíblia diz que ele se fez pecado por nós. E o seu sangue é esse soro que neutraliza todos esses venenos de credos e dogmas, essa multiplicidade de venenos que vem para cegar. Agora, isso está bem claro. Eu não espero que todos estejam crendo nisto. Eu não espero que todos vão aceitar isto. Eu não espero que todos vão gostar disto, porque se todos gostassem, isso seria falso. Mas tem que se cumprir aquilo que Paulo disse, forma de santidade, mas negando o poder. Cada escritura na Bíblia aponta diretamente a isto. Então, por causa disto, o profeta vem e diz: veja você, porque eu queria gravar isto e enviar isto para o povo. A hora tem chegado, a verdade tem que ser conhecida. Você precisa, meu irmão, meu ouvinte, conhecer esta verdade. Ela é a salvação. O êxodo está à mão. A parte intelectual parece perfeita e é perfeita. A parte intelectual parece perfeita, e mais do que isso, é perfeita. Mas é uma perfeição sob a inspiração de Satanás. Tudo o que fazem é com perfeição, a ponto dos filhos das trevas serem mais prudentes, mais dedicados, mais aperfeiçoados,
do que os filhos da luz. Mas aí está exatamente a inspiração de Satanás, segundo assim diz o Senhor. E você, deixe-me falar, sempre individualmente, você precisa dar glória a Deus. Ser uma pessoa agradecida. Entre nós tem que haver dificuldades. Nós temos duas naturezas. Uma é pegajosa. Uma é aquele miserável homem. Mas a outra é essa que aceita a verdade. É essa que dá glória a Deus por esta verdade. E não depende desse sistema intelectual, financeiro, religioso e político. Em nome de Jesus Cristo, seja feliz, dê glória a Deus. Não há enfermidade que possa ser mais do que você. Em nome de Jesus. Amém. Deus o levou para o seio de Cristo, para o trono de Deus no além, onde ele está em paz. Contado entre os mártires, com uma coroa de mártir ali nesta noite, imortal entre os homens. That was Stephen, filled with the Holy Ghost. It's right. Aquele foi Estevão, cheio do Espírito Santo, correto.
The clods just lost their feeling. The big rocks as they was hitting against his head. Os torrões, as grandes pedras, enquanto acertavam na sua cabeça, apenas fizeram com que ele perdesse o sentido. God rocked him to sleep. Deus o embalou para dormir. Amen. The Bible never said he died. A Bíblia nunca diz que ele morreu. The Bible said he fell asleep. Amen. A Bíblia diz que ele adormeceu. Amém. That's the way Christians die. Esta é a forma que os cristãos morrem. Amen. All right. Amém. Correto. Now they're having a great time. Agora, eles estavam tendo um bom tempo. That report come back, like Brother Neville said a while ago. Aquela notícia voltou, como o irmão Neville disse algum tempo atrás. Não apenas, simplesmente uma espécie de rajada nos apóstolos e assim por diante. They had to do something about it. Eles tinham que fazer algo a respeito disso. Imediatamente eles saíram novamente o mais rápido que puderam ir pregando o evangelho. Peter and John, two unlearned men, passed up to the gate called Beautiful. Pedro e João, dois ignorantes homens iletrados, passaram pela porta chamada Formosa. Oh. The devil said, well, now they're just out there preaching, so it won't hurt anything. O diabo diz, bem, agora eles estão simplesmente ali fora pregando, então isto não causa dano. Então todas aquelas pessoas creram na pregação, em tudo. Mas quando passaram pela porta chamada Formosa, ali estava um homem. The Holy Ghost said, Peter, that man can be healed. He's got faith. O Espírito Santo disse, Pedro, aquele homem pode ser curado. Ele tem fé. When he perceived he had faith to be healed, he said, stand up on your feet. Quando ele percebeu que ele tinha fé para ser curado, ele disse, fique de pé. He picked him up and held him until his ankle bones received strength. E ele o apanhou e o segurou até os seus tornozelos receberem força. And away he went, leaping and jumping and praising God. E lá foi ele, saltando e pulando e louvando a Deus. You know what? Sabe de uma coisa? That caused more trouble than all the preaching they ever did do. Aquilo causou mais problema do que toda a pregação que eles fizeram. Brother, you just let something on the phenomenal side start. Irmão, simplesmente deixe que algo extraordinário comece. Watch how ever rolls a hound of hell go to hollering at him craving blood. E observe como cada patife, cada cão do inferno rosnará para ele desejando sangue. Is that right? Amen. True. Não é isso certo? Verdade. I tell you, Peter preached a sermon on the day of Pentecost and 3,000 souls were saved. Eu lhes digo, Pedro pregou um sermão no dia de Pentecostes e 3,000 almas foram salvas. O diabo nem mesmo se moveu na sua cama. That's right. Correto. Oh, well, let him alone. See? Oh, bem, deixa-os. Vem. But he passed through the gate called Beautiful the next day and healed a man crippled from his brother's wound. Porém, ele passou pela porta chamada Formosa no dia seguinte e curou um homem. And all hell turned loose on him. That's right. E era aleijado desde o ventre de sua mãe, e todo o inferno veio sobre ele. Correto? O lançaram na cadeia e fizeram com que ele passasse a noite ali. Yes, sir. Sim, senhor. O colocaram na prisão, na cela interior ali, por causa do prodígio. O diabo disse, eu não posso deixar esta coisa começar agora, a cura divina. Se eles continuarem, eles realmente vão tirar minhas escoras de mim.
Correto. Porque eu posso enganá-los ao redor com um pouquinho de teologia por algum tempo. Mas com certeza não posso enganar aquela coisa real que sai e o povo vê aquilo ser feito. Eu simplesmente vou parar com aquilo antes que aquele outro grupo entre em cena. Ele nunca parou com aquilo então. Ele não pode parar com isto agora. That's right. Correto. God's gospel will move on and on and on and on. O evangelho de Deus se moverá sempre, sempre, sempre. And when there is no more heaven, there's no more earth. That word would still remain the same. Amen. E quando não houver mais céus, ou não houver mais a terra, e aquela palavra ainda permanecerá a mesma. For heavens and earth will pass away, but my word shall never pass away. Pois os céus e a terra passarão, mas minhas palavras nunca passarão. Aleluias. Boa noite com Jesus. Até aqui tem nos ajudado, Senhor. Vamos marcar as escrituras que o pregador estará usando. Efésios capítulo 6, versículo 12. Aos Efésios capítulo 6, versículo 12. É a escritura que o pregador estará usando. Aleluias. Vamos louvar o Senhor cantando o hino de 209. A escrava resgatada. Mostraste, pois
323, tudo entregarei. 323. Tudo entrego.
tudo, ó Cristo, a ti entrego. Ó, eu sinto teu amor transformar a minha vida e meu coração, Senhor, tudo entregarei. Cristo, a ti entrego, ó, que gozo, meu Senhor. Paz perfeita, paz completa, glória, glória ao Salvador. Glória a Jesus, tudo entregarei. Vamos para os pedidos de oração. Orar com o irmão Rael. Oração pelas viagens do nosso pastor Creomar Borges e sua família. Oração pela nação de Israel e pelos irmãos do Rio Grande do Sul. E oração pela irmã Raquel e irmã Judite, por enfermidade. Aleluia. Glória a Jesus. Irmã Silvestre pede oração por enfermidade. Marcela Silvestre. Aleluia. A irmã Marcela Silvestre pede oração também por enfermidade. Aleluia. Pai Celestial, te agradecer mais uma vez, Senhor, por estar na tua casa, Pai. Pai Santo, o Senhor tem cuidado de nós, ó Pai. Eu não sei, talvez eu não podia estar aqui hoje, ó Pai. Às vezes eu estaria do outro lado, eu não sei. Mas o Senhor sabe, às vezes o Senhor me livrou de tanta coisa, me livrou da morte, e eu não estou sabendo, Senhor. Mas o Senhor sabe de tudo. Quando a gente chega à tua casa, Pai, é um privilégio estar aqui, Senhor, estar vivo, reunido com nossos irmãos, ó Pai. Porque Ele é nosso Pai, ajudador, é nosso curador, Ele é nosso tudo que nós temos, ó Pai. Por isso nós agradecemos Ele por estar na presença dEle nesta hora, Pai. Pai Celestial, também, Senhor, nosso pastor Creomar, Pai, aquele homem abençoado por Deus, ó Pai, vem de lá de tão longe trazer a Santa Ceia para nós, ó Pai. Pai, o Senhor tem usado ele para ajudar nós, ó Pai. Abençoa as viagens dele em todo lugar que ele for, ó Pai. Sua família, Pai. Pai, abençoa também, Senhor, aquele pessoal lá no...
Aqueles irmãos lá no sul, pai, tanta tristeza, tanta coisa aconteceu ali, Senhor. Pai, ajuda aquele povo, pai, nossos irmãos, Senhor, na fé que está ali, Senhor. Pai, cuida deles, ó pai. Pai, a nação de Israel, Senhor, aquele povo está sofrendo ali, Senhor. Mas o Senhor sabe de tudo, porque qual é que é o objetivo de estar naquela situação, Pai. O Senhor sabe de tudo, ó Pai. Cuida daquele povo, ó Pai. O irmão Marconi, ó Pai, que vem lá de Alfenas para cá, Senhor, com a sua família, Pai. Abençoa ele e sua família. Sua viagem de volta, Pai. O anjo que trouxe ele, leve de volta, Pai. Pai, esse pedido que está aqui nesse livro de oração, ó Pai. Antes de despedir, o Senhor já sabia, Pai. Pai Santo, eu entrego cada um nas tuas mãos, Pai. Se for cura, Pai, solução de problema, Pai. Está nas tuas mãos, Santa, Pai. Abençoa também o pregador, Pai, que vem trazer, Senhor, a palavra para nós essa noite, ó Pai. Usa ele a nosso favor, ó Pai. Que nós olha, Pai, para Cristo, não o homem, ó Pai, mas Cristo usando o homem para trazer para nós a sua palavra, Pai. Te agradecemos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Jesus. Amém. Aleluias. A escritura é Efésios capítulo 6, versículo 12. A escritura que o pregador estará usando. Aleluias. Somente crer, somente crer. Não tenho nada para me gloriar, mas tenho tudo para glorificar. Assim dizia o saudoso pastor Joaquim Gonçalves Silva. E eu faço as palavras deles as minhas nesta noite. Boa noite com Jesus. O Senhor é a força da nossa vida. Eu agradeço a Deus e ao pastor Cleomar. Toda vez que eu estou aqui, Deus já tinha visto isto desde antes da fundação do mundo. E estamos aqui ao lado deste ministério,
sofrendo, gemendo, mas este sofrimento e este gemido e esta angústia logo, logo terminará. Lágrimas sendo derramadas nas madrugadas, mas um dia será a última lágrima. Aquela última lágrima, sentado naquela mesa de quilômetros e quilômetros, e o Senhor enxugando as nossas lágrimas, dizendo: tudo está consumado, entra no gozo do teu Senhor. E nós vamos ser muito abençoados nesta noite, eu creio. Você veio para ser abençoado? Então nós vamos ler a escritura que foi dita. Após a escritura tem um hino? Tem um hino? Não tem um hino? Então nós, após a escritura, nós vamos ouvir o hino. Efésios capítulo 6, versículo 12. Assim está escrito: porque não temos que lutar contra carne e sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Querido Pai Celestial, vivifica estas palavras em nossos corações. Eu creio e sinto a tua presença neste lugar. Só quem não sente é aqueles que não são predestinados. Mas os verdadeiros filhos de Deus já sente esta presença do Espírito Santo. Já sente a presença do Senhor, porque a tua palavra ela não volta vazia. Aonde estiver dois ou três reunidos no meu nome, ali eu estaria no meio deles. E o Senhor está aqui nesta noite. E nós não nos gloriamos de nós mesmos, como foi dito, Pai. Mas nós estamos aqui e nós temos tudo. E este tudo é o Senhor Jesus. Este tudo é esta palavra. Este tudo, Pai, esta mensagem na qual podemos glorificar, ó Pai. Ó Deus, que possamos, ó Deus, sair desta noite com uma sacudida do Espírito Santo, com uma sacudida do Senhor nesta noite, e fale conosco, ó Deus, nós te pedimos em teu nome, Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor, amém. Vamos ouvir o hino. Está, eu oscilo.
coisas não compreendo. O amanhã, o que será? Mas um doce amigo tenho, que minha mão sustentará. Muitas coisas não compreendo. O amanhã, o que será? Mas um doce amigo tenho, que minha mão sustentará. Muitas coisas não compreendo. Graças a Deus, sua mão me sustentará. Deus abençoe a irmã Eunice. Nós vamos ver o que o profeta diz aqui nesta mensagem. A disputa é o título da mensagem. A disputa. Você sabe o que é uma disputa? Sabe que o índio, quando eles iam para uma disputa, ele colocava uma turma de um lado, outra turma do outro lado e no meio uma fogueira. E colocava uma corda e aí puxando. Aqueles que passavam pela fogueira eram os que perdiam. Mas aqueles que puxavam aqueles para a fogueira eram os ganhadores. E nós estamos, nesses dias que estamos vivendo numa disputa espiritual. Essa disputa está lá no íntimo da tua alma, do teu coração. Se você alimenta das coisas de Deus, o que vai ganhar aí dentro é o poder divino de Deus. Mas vamos aqui um pouquinho ver o que o profeta diz aqui. Hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. E gostaria de extrair disso um pequeno contexto de 10 ou 15 minutos, ou um texto melhor dizendo, quero chamá-lo a disputa. Uma disputa é um teste de força. Eu me lembro quando perguntaram para o índio, vai tudo bem? Aí o índio disse assim, vai tudo bem, tudo mal. Oh, mas tudo bem, tudo mal? Mas por quê? Porque dentro de índio existe dois cão. Existe o cão preto e o cão branco. Vence o que índio alimenta mais. Aí você pode meditar na tua alma. Você alimentou das coisas de Deus hoje? Você fez o culto doméstico? Você está deixando a desejar? Aí você faz uma análise lá na tua alma. Você ouviu o programa de rádio? Você ouviu o profeta? Em primeiro lugar? Aí você faz isso lá no íntimo da alma. Meu Deus, eu estou devendo. Quem está ganhando aqui hoje é o cão negro ou cão branco? Aí você faz uma análise, quem está ganhando? Mas hoje nós vamos sair daqui com este cão branco reforçado.
alimentado com a força divina do poder de Deus. E nós, onde temos testado a força, costumávamos ter, os índios costumavam fazer uma fogueira, o profeta falando, e colocava alguns homens nesta ponta da corda e alguns nesta ponta, um cabo de guerra, a disputa de força, puxava o grupo perdedor a passar pelo fogo. E agora sabemos que há muitas coisas, e poderíamos nos basear nisto por alguns minutos, sobre disputa. Mas quero falar rapidamente no decorrer deste minuto sobre a maior disputa que existe, que é entre a igreja e Satanás. Por isso que aqui, ó, isso aqui já está bem... O eleito, quando ele olha, entre a igreja e Satanás. E o que você é? Você é um templo. Quem que está habitando neste templo? Ou é Deus, ou é o espírito do maligno. Mas se é a igreja, que você é um templo, que você tem alimentado das coisas de Deus, esta está vencendo. Com esta fé, como aqueles dois fios que o pastor disse segunda-feira, a fé e o amor. Por isso que o pregar é fácil, muito fácil pregar. Até o diabo prega. Por isso que lá em Coríntios 13 fala, você pode pregar, você pode falar a língua dos anjos e dos homens, mas se não tiver o amor, é como, ó, o sino que tine. Por isto esta fé, lá na estatura do varão perfeito, em a fé, mas o amor, eles estão juntos, eles são irmãos gêmeos, porque o amor impulsa a fé. Quando você ama o irmão, que ele está doente, que ele está passando por luta, não só o irmão, mas um João Ninguém lá, que você está pregando para ele, que pode ser um eleito, você coloca no lugar daquela pessoa com amor divino, com amor de Deus, e levanta aquela pessoa através da fé. Aleluia. E esta fé robusta está dentro dos filhos de Deus. Aleluia. O dia que esta noivinha subir, o poder que ela tem, muitas coisas irão acontecer. Por isto que Elias tem clamado na plataforma, não com sublimidade de palavras humanas, intelecto. Isso Deus não quer, isso não. Deus tirou isso de Moisés, ele era um homem culto, capacitado de intelectualidade humana. Deus mandou ele lá para o deserto, 40 anos, para tirar toda aquela bagagem, para ele, quando ele estava dizendo, não sou nada, quando ele está tornando nada, e aí quando ele torna um nada, aí Deus vai, pega e usa aquele homem. Por isso que muitos querem mérito, ô irmão, muitos querem aparecer. Por isso que esse negócio, eu já falo com a minha esposa, não gosto desse trem, postar, parar pra uma carona lá. Gosta de aparecer. Muitos colocam coisas lá na internet, sabe pra quê? Para uma disputa de homens. Mas a disputa verdadeira, a força verdadeira, é essa demonstração do poder de Deus. E esta demonstração do poder de Deus está nesta noivinha. Olha,
Mas quero falar rapidamente, no decorrer deste minuto, sobre a maior disputa que existe, que é entre a igreja e Satanás. Essa grande força de Satanás, e queremos falar da grande força de Deus em sua igreja. Agora, esta grande disputa está ocorrendo há muitos anos. Começou no céu, e Satanás foi expulso para a terra, e então se tornou inimigo do povo de Deus. É! Por isso que Satanás não gosta de mim. Eu quero, se eu tiver um dente só, eu quero morder ele. Eu vou é para cima dele. Lá para trás eu corria, mas agora eu corro atrás dele. Porque o homem de Deus, quando ele está com o poder de Deus, ele não tem medo de Satanás. Porque ele é um brefe. Você viu? Fiquei sabendo esse dia através do pastor que é um banguela também. É um banguela, rapaz. Só que ele tem poder, viu? Ele tem poder. Mas o maior poder é o do Senhor Jesus Cristo. E ele está nesta noivinha, neste povo escolhido de Deus. Foi expulso para a terra e então se tornou inimigo do povo de Deus. Por isso que o verdadeiro filho de Deus, ele tem inimigo. Só que você ama seus inimigos. Jesus, quando estava lá sendo crucificado, quantos inimigos estavam ali? E o que, que ele disse ainda? Pai, perdoa, porque eles não sabem o que fazem. E desde então ele tem usado toda, olha para vocês verem, ele tem usado toda a sua força e sua estratégia para tentar puxar o povo de Deus pelo meio da fogueira. Quantos estão caindo na fogueira de Satanás? Porque é o quê? É o diabo que vem puxando. Para tentar puxar o povo de Deus pelo meio da fogueira ou para dentro das suas fogueiras. Ah, irmão, mas qual que é essa fogueira? A internet tem muitas fogueiras que estão acontecendo dentro da internet. E você quer entrar nessa fogueira? Alguém chega próximo a você, usado por Satanás, e vem dar, achando, ele é estratégia, ele vem mansinho, com sapatinho de algodão, oh, irmão, oh, não sei o quê, ele é parecido com o cristão. Se possível for, enganaria até os eleitos, é porque o quê? É parecido. Mas o eleito, ele não é enganado, porque está sempre buscando a Deus. Ele está buscando a Deus, quando vê Deus fala. Como falou muito pelo profeta. E o profeta só falava aquilo que o Pai dizia para ele. Olha, desde então ele tem usado toda a força e sua estratégia para tentar puxar o povo de Deus pelo meio da fogueira ou para dentro das suas fogueiras. Você está lá clicando no celular, você está vendo uma coisa atrapalhada lá, que é? É o diabo levando para a fogueira. Você deixa o filho lá no celular, é o quê? É o diabo levando para as fogueiras dele. Mas Deus tem mandado aí tablet, Deus tem mandado mensagem, Deus tem mandado através da internet pregações. Para o quê? Para tirar das fogueiras de Satanás! E sabemos que tem o maior poder. Deus tem. Qual que é o maior poder? E sabemos quem tem o maior poder. Deus tem. E Deus, quando deu ao seu povo a melhor coisa com que combater Satanás, que ele pôde... foi a sua palavra. Lá no monte,
da tentação. O que, que ele venceu? Com a palavra. Está escrito, Satanás: nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Somos pequenos deuses aqui nesta terra. Agora, porque a palavra é Deus. E quem é mais forte do que Deus? É uma pergunta que o profeta fez. Assim, a palavra é Deus. E a palavra tornou-se a nossa força. Deus na igreja tornou-se a sua força para puxar Satanás às fogueiras que ele mesmo fez. Vem, seu blefe, vou te jogar você na mesma fogueira que você fez, viu? Toma! E lá vai o nocaute da palavra de Deus. E ele vai apanhar nesta noite, através da mensagem, da palavra. No parágrafo 12, e conhecer seu inimigo é treinar para a disputa que você vai ter quando se encontrar com ele. Quantas vezes você encontrou com ele esse dia? E Deus te livrou. Quantas vezes o diabo passou assim, ó? Por isso que passava, o profeta carregava até uma cruz no carro. Passava uma mulher seminua. Quando ele via que lá, ele olhava para o Calvário. Satanás está aí, terminando esse culto, logo, logo você depara com ele. Aí você tem que vencer ele com o poder da palavra de Deus. E conhecê-lo, conhecer qual é a sua força. E então treinar para essa disputa quando se encontrar com ele. Pois uma coisa é certa, você vai se encontrar com ele. E assim, treine para a disputa. Você está sendo treinado nesta noite para essa disputa, que quando ele vir, você vai dar um nocaute espiritual nele, com a palavra de Deus dentro da tua alma. Olha no parágrafo 14. E penso que é muito bom os cristãos fazerem isto. Isso mesmo. E agora, se quiser começar a treinar, comece em São João 3,16. O que está escrito lá em São João 3,16? Porque Deus amou o mundo de tal maneira, para que todo aquele que nele crê não pereça. Ei, eu creio no Senhor Jesus. Não pereça, você não vai perecer pelo caminho. Não pereça, mas tenha a vida eterna. Por isso que o cristão não tem medo da morte. Ó, morte, aonde está o teu agrilhão? O pastor Joaquim dizia: mas nada me impedirá aquele dia a minha ressurreição. Eu até pedi, pode soltar aí, irmão Emanuel. Solta aí, pastor, profeta, o pastor dizendo: ó, morte, onde está o teu agrilhão? Pode soltar aí, aumenta o som aí. Ó, Deus, ó, morte, aonde está a tua vitória? Onde está teu aguilhão? Tumba, onde está tua vitória? Naquela manhã de ressurreição, quando as barreiras da morte forem rompidas, aleluia, nós ressuscitaremos. Não há nada que possa me impedir de ressuscitar. Aleluia, Senhor.
Graças a Deus. Nada pode me impedir me ressuscitar. Ô, irmão, isso é alegria pro cristão. Você vê o irmão que está partindo para o Senhor, você fala, ai, ele está indo dormir no Senhor, mas um dia ressuscitaremos, um dia profeta William Branham, pastor Joaquim Gonçalves, pastor Baruti e pastor Pedro e outros demais irão ressuscitar. E se você um dia ir para aquele lugar, naquele corpo celestial, nada te impedirá a tua ressurreição. O que é isso? Vida eterna. Por isso que o cristão ele não tem medo de nada. Comece direto com isto. Ele falou, comece direto com São João 3,16. Deus amou o mundo de tal maneira para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Queria que o Bom João Batista estivesse aqui hoje. Eu lembro dele um dia lá na rua, sozinho, irmão, sozinho, sem ninguém. Ele citava toda hora: não pereça, não pereça! Foi, irmão Zaninha. Pois é, não pereça, viu? Não pereça, mas tem a vida eterna. Muitos que passaram para aquela rua estão inexcusáveis diante de Deus. Mas o irmãozinho daquele que chega aí, ó, parecendo, você fala, gente, Deus está ali dentro. Está selado com o Espírito Santo ali dentro. Oh, Deus. Comece direto com isso, e isso colocará no ringue, e então treine para os socos de nocaute, porque você terá de usá-los, todos sabem disso, você tem de treinar para acertar seu inimigo, e Deus sempre usa a sua palavra. Devemos lembrar que Deus usa a sua palavra para derrotar seu inimigo. Se Deus pudesse pensar ou pudesse ter dado a seu povo a qualquer coisa melhor com que derrotar o inimigo, ele teria feito isto. Então, como eu sempre disse, quando Deus toma uma decisão, é a melhor que há. Ele nunca tem de alterar suas decisões. Por isto, a primeira decisão que Deus deu a seu povo no jardim do Éden para combater o inimigo foi a sua palavra. Eles foram fortificados com a sua palavra. Você está sendo fortificado nesta noite com a palavra do Senhor, com a mensagem deste profeta para te treinar, para você dar nocaute no inimigo. Por isto, eu até anotei isso aqui. Pastor Joaquim Gonçalves dizia, por isso que quando você não vê a hora que a porta da igreja se abre para você adorar a Deus de corpo, alma e espírito, aí você não liga para quem está do teu lado, você dá um glória, ah, glória a Deus, aleluia, é isso que eu precisava, eu vou correr atrás do diabo agora que eu vou dar nocaute nele com o poder da palavra de Deus. E o pastor dizia, pastor Joaquim Gonçalves, quem não é da linhagem de Abraão não tem compromisso e nem nenhuma responsabilidade com os cultos. Está vendo? Quem é da linhagem de Abraão? Eu não consigo, meu Deus, ficar em casa, a igreja aqui, o culto, Deus falando, Elohim falando na plataforma e ficar em casa, misericórdia, mas eu sou da linhagem de Abraão.
Quem não é da linhagem de Abraão não tem compromisso e nenhuma responsabilidade com os cultos e nem com a adoração. Assim dizia o saudoso pastor Joaquim. E nem com adoração. Você está aqui nesta noite com o coração ardendo? Se você estiver com o coração ardendo, você fala, eu sou da linhagem de Abraão. Oh, glória a Deus, aleluia! Você glorifica o Senhor! Aleluia! E agora o inimigo vai estudar a nossa estratégia com a palavra. E agora... Satanás estudou tudo isso tão perfeito que quando foi até Eva, ele tinha a melhor estratégia que podia usar com ela, que foi arrazoar sobre a palavra. Tudo aquilo que vai contra a palavra de Deus é a mesma coisa quando você está dirigindo contra o sol. Você está indo contra a luz. Agora, nunca queira razoar sobre a palavra de Deus, somente creia nela, não tente explicá-la, não tente decifrá-la. Agora você não pode decifrar Deus. Em vista disso, Deus é a palavra. Deus é a palavra. E o que mais que Deus agrada, é um coração contrito e aquebrantado. Como está lá em Salmo 51. Olha aqui. E ela foi feita simplesmente para se crer. E essa é a nossa força. Apenas aceitar a palavra. Por isso que os eleitos, eles aceitou, nós aceitamos a palavra desde Gênesis, Apocalipse. Mas veio aquela espingarda, nós estamos, sabe como? Com a espingarda de dois canos. Cano duplo, vem Satanás, fica na minha frente, que você vai levar um chumbo agora mesmo. Mas o quê? Você é batizado em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Isso está errado. Está errado mesmo. Mas eu fui batizado em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Isso de vocês aí, em Atos 2:38, está errado. Aí você fala assim, então você não crê nas Escrituras? Olha qual que é as primeiras conversões que está aqui na Palavra de Deus. É por quê? É porque não crê. Quando uma pessoa não aceita o profeta, eu anotei isso aqui, por isso que nós aceitamos a palavra e esta mensagem, é a espingarda de cano duplo, mexe com o filho de Deus, mexe com as meninas de Deus, mesmo te afrontando, te defamando, te perseguindo, mas você continua amando. Mas um dia essas perseguições, essas difamações irá acabar. Isto mostra que você é filho e filha de Deus. Quando Jesus estava lá no monte, 40 dias e 40 noites sem comer, qual que foi a perseguição? Satanás. Se tu és o Deus, transforma estas pedras em pães. Satanás, está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas, de toda palavra que procede da boca de Deus. Ô irmão, tem muitas coisas que você vê nessa escritura, nesta palavra, foi através dos olhos de Deus. E qual que é os olhos de Deus para esta era? Esta mensagem que tem abrido os nossos olhos. E qualquer um sabe que uma semente no tipo certo de terra produzirá a sua espécie. E simplesmente tomamos a palavra. É a palavra. Então, na audiência, aqui o profeta fala de um cego.
de um cego que adorava o Deus Sol na sua ignorância e ficou cego. E ele foi na reunião do profeta, entrou na fila de oração. E naquela reunião estava lá muçulmanos, jainitas, religião Buda, Budas, eles estavam lá falando que aquilo era telepatia mental. Mas o profeta fez um desafio para cada um deles. Mas antes daquele desafio, a visão. Por isso que eu amo meu profeta. Ele não falava nada sem que o pai o falava com ele. Antes dele falar aquilo, Deus, através de uma visão, mostrou aquele homem cego que seguiu o Deus Sol na sua ignorância e ficou cego. Deus mostrou ele com suas vistas normais. E o profeta ali na audiência, ele disse: você, muçulmano, você jainitas, budas, sikhs, se vocês quiserem vir aqui fazer este cego ver, vem aqui. E ele leu aqui que aquilo lá não era. Eu vou continuar aqui, nós vamos entrar nisso. Então, na audiência, no lugar onde as pessoas estavam, veio aquela vibração lá da audiência. É mental. É algo como leitura telepática da mente deles. Então pensei: Senhor, podes me ajudar? Eu preciso da tua ajuda, Senhor. Quem que ele foi? Clamou ao Senhor. Tem hora que você depara com o inimigo, você clama ao Senhor e Deus fala o que você deve fazer, a postura que você deve tomar. Estas pessoas estão tentando classificar isto como telepatia, e não é, e tu sabes disso, Senhor. Apesar disso, eu lhe apresentei a escritura em que Jesus disse que não fazia nada até que o Pai lhe mostrasse. Então, virando-me para olhar para o homem novamente, eu ouvi logo acima dali, numa visão, com os olhos tão bons quanto os que tenho. Pensei: agora é a hora. Ele recebeu a visão, tá vendo? Mostrando, Deus mostrando ele com a visão normal. Então nós vamos continuar aqui, ó. Eu disse: pois bem, este homem é um adorador do sol e ficou cego. E aqui no parágrafo 25, no meio do parágrafo, ele diz assim: e eu disse: agora, se alguns de vocês, muçulmanos aqui, religião principal, se esse sacerdote muçulmano vier aqui e lhe der sua visão, então seguirei a muçulmana. Esse é o profeta falando. Então seguirei a muçulmana. Ou se o sacerdote de Buda vier lhe dar sua visão, mas deixe que o Deus que o fez, o Deus, alguém é Deus em algum lugar, e ele está aqui nesta noite, algum lugar, porque tem de ser. Não podemos ter uma criação sem um criador, e vai precisar de um criador para criar visão nestes olhos. Profeta pregando e o cego ali. Faz 20 anos que ele está cego para olhar para o sol, pensando que iria para o céu se o fizesse.
O homem fez isso ignorantemente. Eu disse, o que vocês, sacerdote de Buda, fariam? E aqui, continuando, no parágrafo 28, ele diz, ainda subiu um médico lá ainda. E um médico subiu para examinar seus olhos. Ele balançou a cabeça e disse, é cego. E então eu disse, certamente que é cego. Mas eu disse, se Deus lhe der sua visão, quantos de vocês servirão a Jesus Cristo? Por isso, quando você ora para uma pessoa, você fala assim, se Deus te curar, você servirá ao Senhor Jesus Cristo? Olha o profeta pregando, quantos de vocês servirão a Jesus Cristo? Era uma pergunta. E tão longe quanto eu podia ver o oceano de mãos negras, virei-me para o homem e disse, Senhor Jesus, permita que se saiba que tu és Deus. O homem me segurou pelo pescoço, e lá estava sentado o prefeito de Bombay, segurou pelo pescoço, enxergava tão bem quanto qualquer um, aquele cego. O que é isto? É na verdade um poder. Deus é Deus e Satanás é Satanás. Quem pode fazer isto, curar o cego, é somente Deus. Satanás não tem este poder. Por isso que o maior poder é o do Senhor Jesus Cristo. E Ele está aqui nesta noite. O que é isto? É na verdade um poder. Deus é Deus e Satanás é Satanás. Se você não acredita em diabo, logo que comecei, eu topava com ele todo dia. Está vendo? Não me diga que não há diabo, porque sei que não é assim. Tenho de lutar contra ele todo dia. Você não lutou com ele esse dia? E vai continuar lutando, porque Deus está contigo. Assim eu sei que há um diabo e você tem que estar treinado quando o enfrenta. Não treinado em psicologia, não treinado em instrução, mas treinado pelo Espírito Santo, o poder de Deus em sua palavra para manifestá-la, conhecer seu inimigo. Oh, como ele é cruel, ele é cruel. Como gostaria de ficar aqui agora e falar mais sobre isto, pegar a Bíblia e lhe mostrar um homem lá no passado que ficou frente a frente com ele, como na disputa contra o inimigo, eles se fortificaram pela palavra de Deus. Quando você recebeu esta palavra de Deus, essa mensagem, você fala assim, atrás não volto, não volto não. Olha, como na disputa contra o inimigo, eles se fortificaram pela palavra de Deus. Noé teve uma experiência disso, e ele sabia que Deus lhe disse que ia chover. Noé, ele agarrou nas promessas de Deus. E eu tenho agarrado nas promessas de Deus. Você não tem agarrado nas promessas de Deus? E houve uma disputa entre a ciência e a palavra de Deus. Quando Deus disse, vai chover, a ciência falava, não vai chover, vai chover. Por isso que o poder de Deus, ele anda na contramão do mundo. Você se torna um estranho para o mundo. E houve uma disputa entre a ciência e a palavra de Deus. A ciência dizia, não pode acontecer. Deus disse, acontecerá. Quando você ora a Deus, você tem aquela intimidade com Deus. Quando você tem aquela intimidade com Deus, você crê em toda a palavra de Deus. Você crê nesta mensagem, nesta palavra. Mas isso é para poucos, irmão.
Quando uma pessoa não aceita o profeta, mas nós aceitamos, é porque o profeta não é para ela. E quando não aceita uma escritura, é porque aquela escritura também não é para ela. Mas todas essa escritura, toda esta palavra veio para mim, e veio, e eu vi, e eu enxerguei através dos olhos de Deus, que é esta mensagem que veio para nos revelar toda a palavra. Esta mesma coisa existe hoje, acontecerá, acontece mesmo. Demônios existe. Demônios, ele quer tirar você dos cultos. Demônios vêm através de uma pessoa. Um demônio não vai, não. Vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. É um demônio ali te convidando para tirar você dos cultos. É verdade. Mas você tem a linhagem de Abraão. Por isso você tem. Cada dia, hoje é culto. Eu quero estar lá para mim glorificar a Deus. Você não está sendo abençoado? Olha, meu Jesus. Mas Jesus, olha aqui. Mas Jesus o expulsou e deu à sua igreja autoridade para fazê-lo. Está vendo? Ele deu autoridade. Tem um soldado, quando ele está lá vestido com a farda, o Mondaí está lá, baixinho, lá na rodovia. Ele manda parar uma carreta. O que ele vai fazer? A carreta junta os freios e tem que parar. Porque ele está com uma autoridade das leis do homem. Aí você fala assim: ah, eu estou com medo. Quando você está com medo é porque você está em pecado. Quando você, o poder de Deus não está em você, mas quando você tem uma autoridade divina de Deus, você fala: para a enfermidade, vai embora. Para a tentação, vai embora em nome de Jesus Cristo. Vai perturbação embora em nome de Jesus Cristo. Você está capacitado com o poder de Deus em você. Olha aqui o profeta dizendo: mas Jesus respondeu e deu à sua igreja autoridade para fazê-lo, expulsar os demônios em meu nome. E esses sinais segue quem? Quem que segue esse sinal? Aos que crerem, mas crer de corpo, alma e espírito. Você sabe aquele que tem, como foi dito aqui, ó, a linhagem de Abraão, aquele que tem a linhagem de Abraão, ele tem este poder de Deus nele. Porque tem a linhagem de Abraão, é filho de Abraão. Ele tem a fé de Abraão, ele está com a autoridade do poder de Deus. Mas Jesus o expulsou e deu à sua igreja autoridade para fazê-lo. Expulsar os demônios em meu nome. Ele expulsou 7 demônios de uma mulher bonita certo dia e disse: quando o espírito imundo tem saído do homem, anda para lugares áridos, voltando então, trazendo consigo outros 7 demônios. Agora, isto serve para mostrar que se o homem foi purificado de demônios, houve algo que estava nele que saiu. Um dia saiu. Agora, quando o diabo saiu, que Deus dá a Deus a oportunidade de entrar. Se você deu a oportunidade de Deus entrar, deixe ele entrar aí dentro do teu coração. E você sabe quando... Eu até anotei que você faz uma grande diferença quando está sob o comando de Deus. Sabe? Você faz uma grande diferença quando você está sob o comando de Deus. E você sabe que o diabo, ele conhece a pessoa que está sob o comando de Deus? Quando ele está sob o comando de Deus, ele está com autoridade divina ali. Satanás, ele tem que retrair, ele tem que ir embora.
Porque a autoridade, o poder de Deus está sobre a noivinha, sobre esse povo rejeitado, os poucos desprezados do Senhor. Aleluia. Aleluia. Um diabo saiu. Agora, quando o diabo saiu, que Deus dá a Deus a oportunidade de entrar, assim é quando ele sair. Deixa o Espírito Santo entrar. Ô, irmão, deixa o Espírito Santo entrar aí dentro do teu coração e queimar. Queima, Senhor. Queima todo mal. Ô, Deus, queima todo mal. Ó, Jesus, fogo do Espírito Santo, queima minha alma. Eu quero viver somente para ti. Eu quero gastar este restinho de vida somente para o Senhor Jesus Cristo. Eu quero dar a minha vida, Jesus. Não deixe que fique vazio. Se você deixar a alma vazia, o Espírito vem, o diabo vem e entra, porque ele encontrou vazio. Não deixe que fique vazio, mas hoje você está enchendo do poder de Deus. Você está saindo aqui nesta noite não vazio, mas você está saindo aqui nesta noite cheio do poder de Deus. Não deixe o inimigo tirar. Fala sempre com Jesus: Senhor, fica comigo, Jesus. Fica comigo, Jesus. Fica comigo. Eu quero ser o seu amigo. Fica comigo, Jesus. Fica comigo. Eu quero ser o seu amigo. Se você só se arrepender de seus pecados e seguir em frente, então vai estar pior do que nunca. Tá vendo? Vai estar pior do que nunca. Arrepender de seus pecados e seguir em frente, então vai ficar, vai estar pior do que nunca. Mas faça com que aquele lugar onde Satanás outrora viveu e ocupou, faça com que fique cheio do Espírito Santo de Deus. E então você terá a força da palavra de Deus em você manifestada, e expulsará demônios. Está havendo uma disputa, as luzes do entardecer estão brilhando, o Espírito Santo de Deus está presente aqui nesta noite. Deixe ele entrar dentro da tua alma. Deixe ele entrar lá nas entranhas da tua alma, Senhor. Quando Satanás vir, que o Senhor possa alvoroçar a bandeira da fé, a bandeira do poder da tua palavra. E eu quero viver para ti, de corpo, alma e espírito. E aí Satanás vai te respeitar. Crendo em toda palavra, não passando pela justificação e santificação, sendo batizado em nome do Senhor Jesus Cristo, integrado à igreja, dando dízimo, dando as ofertas, está aqui orando, mas não é isso é tudo, não. Mas tem que haver o batismo com o Espírito Santo. Aí você fala: Senhor, queima com fogo do Espírito Santo a minha alma. Eu quero sair daqui nesta noite renovado. Eu quero sair daqui amando os meus inimigos, aqueles que falam mal de mim, aqueles que falam: oh, vai acontecer isso, oh, isso vai acontecer com você, oh, o que você fez. Você vai estar com o poder
poder de Deus, o poder de Deus está com esta noivinha, e você fala: Senhor, queima com fogo do teu Espírito para me poder vencer com esses ligados nesses dois fios, que é a fé e o amor, e nós chegaremos até aquele dia final. Deus vos abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé com um avivamento pentecostal. Deus Todo-Poderoso que criou os céus e a terra, eu peço que todos os poderes dos demônios desse recinto sejam quebrados. O poder de Jesus Cristo seja manifesto, Senhor. Nós não estamos derrotados. Satanás, eu te ordeno no nome do Senhor Jesus Cristo, sai deste povo. Olha! Graças a Deus, eu fui abençoado, você foi abençoado. Eu creio que Satanás apanhou nesta noite. Eu creio que você vai sair diferente. Você está saindo melhor do que entrou. Creia na palavra do Senhor. Creia que o Senhor Jesus tem te transformado, tem te abençoado. Ele que tem nos dado força. Eu estou de pé aqui, não é pelos meus méritos, mas é pela glória do Senhor, pelo poder de Deus. E você pode fazer a pessoa mais feliz desta terra, você dizer: aquele que em vós, aquele que em mim, aquele que em vós começou a boa obra, está aperfeiçoando até o final. E nisso nós vamos lutando até chegar dia perfeito. Diga um a outro: Deus vos abençoe, e até domingo, se assim o Senhor nos permitir. Aleluia. Decisão de mão, vem, Senhor.
essa foi a minha maior decisão. Ah, uma vasta porção do céu espera por mim, espera por você. Caminho é o caminho da salvação. Que glorioso.